Oração. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor. As tuas dores, ó Maria, não cessaram. Com o nascer de Cristo Jesus, a dor da perda do Filho na cruz se somou à dor da perda do Filho no sepulcro, quando o viestes morto e o colocastes no sepulcro. Eis que o terceiro dia, ó Maria, o viestes glorioso, ressuscitado, triunfante, rasgando as portas do céu, subindo ao Pai, enviando o Paráclito prometido. Ó glória, ó vitória! Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Se sou aflito, ó Maria, se sou afligido, se sou angustiado, se sou perseguido, se sou caluniado, se sou injustiçado, rogo-te, Senhora, que atendas ao meu clamor. Não desprezes as lágrimas, o pranto da minha face. A tristeza de um filho, de uma filha, de um neto, de uma neta, de um servo, de uma serva, de um irmão, de uma irmã, rogo-te, Senhora, que ouça o meu clamor, que atenda aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos,
rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga que, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga-te, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor,
que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma.
Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes ao consoladora dos aflitos. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Roga, Senhor, para mim, para os meus familiares, para os meus amigos, para os meus irmãos e irmãs, para os meus filhos e filhas, para os meus netos e netas, para os meus servos e servidoras. Rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor, que atendes aos gemidos da minha alma. Ó Maria, Mãe de misericórdia e consoladora dos aflitos, rogo-te, Senhora, que ouças o meu clamor,